or superpower. I'll never know. I just devour and keep on munching and crunching. You know the gumballs keep coming, and so the loot keeps on dropping. You know we never be stopping, so just enjoy. I tell ya, I gotta eat 'em. It's what I do. I gotta get more every day and put 'em where they gonna stay, and so should you. Gotta know. It could happen anytime, so be alert and beware. The dreaded gumball. It was a gumball. It was a gum. It was a gum. It was a gumball. It was a gumball. It was a gum. It was a gumball. Cheguei. Quando o cara joga naquela bolinha ali de mundo ali, ele tá jogando em qual plataforma? Computador? Não, de mundo eu acho que é de computador. Mas o meu é de computador, aí o meu aparece um computadorzinho? Não, então, ele já me tem PS4. Entendi. Ele é de PS4. Eu joguei a Xbox, você tá vendo lá? Uhum. Eu jogo, o símbolo dele não tá mundinho pra mim, não. Pra mim tá PS4, tá? Aqui pra mim tá só um mundinho. Pra mim tá PS4 dele. Também pro meu. Mais Sniper Zone aqui. Mas é um. Parece mais. Mas tem uma. Ai, ai, já tem cara comigo só de me falar com você. Ai, morri. Só por causa do cara que ele tá com a arma de atirar muito rápido. Não acredito, Lorena, já morreu. Ah, morri. Não, é por causa do cara que tá muito bom. Cadê a rapaziada? O que é essa bola aí que você tá, uai? Ai, tá bem pouco. Vamos, nego, atirar rápido. Ah, morri. Pipoca, explode. O cara vai matar. Vamos ver se o Yuri vai fazer a boa e vai salvar todo mundo. Yuri, oh. Ó, tem dois. Nas suas costas tem mais um deitado, Yuri. Aí, ó, o meliante aí, ó, que eu matei. Mais um chegando, hein. Toma. Yuri na gameplay. Yuri na situação. Tem um se curando aí, hein, Yuri? Porra, ele atira já. Toma a bazucada. Tá, o carro, hein? Tá bem pouco. Tá agindo o carro, hein? É. Agora estava já. Yuri na gameplay. Yuri. É muito bom. Essa pistolinha é boa pra caramba. Mundo. Ah, mas não pegou, ele não pegou o cartão do... Pegou sim. Ah, ele pegou o cartão? Pegou. O cara da academia já mandou um zap. Não vai me treinar, não?